Bom, pessoal, nós estamos aqui na cidade de Capão Bonito, né? Olha aí. Aqui é o centro da cidade. Vocês são ruas apertadas, ó. Devagar, aqui é o centro comercial. Logo à frente aí está a igreja matriz aí. A cidade. Aqui os fundos da igreja. É a praça matriz da cidade, Capão Bonito. Aqui é a igreja aqui. Nossa, a praça lembra um pouco assim, tu, né? Não, Dá fica conta de direito. pegar a igreja de frente ali. Lembra um pouco. Aí lembra, vocês podem ver, a gente tá na parte mais alta da cidade, onde que tá a igreja católica, né? Mesmo você não sendo católico, né? Ou você que é ateu aí, sempre é bom ter informações aí da formação das cidades, né? Como é que ela surgiu, como é que ela se formou, né? Conhecimento nunca é demais. Pega aqui, ó. Não deu pra pegar, não. Parar aqui, dar uma pausa aí. O chafariz, né? Bonito, em funcionamento, né? Vai cidade aí que tá destruído, não tá se mamando. E aí, pessoal, encerra o vídeo aí, né? Essa igreja aparentemente está bem cuidada, né? Igreja matriz aí de Capão Bonito. Então é isso. Se você continuou, não esquece de dar aquele like, se inscrever no canal. Até mais. Tchau, pessoal.